É do SOS Guará? Eu gostaria de fazer uma denúncia. Qual é o meu direito como consumidora? A gente está precisando de ajuda. Olá, está no ar o programa SOS Guará. O SOS Guará recebeu esta semana uma denúncia dos moradores da cidade operária, alegando que mesmo depois da passagem dos serviços de tapa-buracos, limpeza e iluminação da Prefeitura de São Luís, o bairro continua cheio de buracos e lixo. A nossa equipe de reportagem esteve no local e ouviu os moradores da unidade 101 que reclamaram do descaso do poder público com as demandas da região. Na Avenida 1, os buracos já tomaram conta de tudo. Eles estão tão grandes que a área está quase intrafegável. Por aqui está valendo tudo. A nossa equipe flagrou vários ônibus e carros passando por locais inadequados para tentarem fugir da buraqueira. As calçadas e as ditas áreas verdes foram transformadas em vias. E o pior é que até essas novas vias já não suportam mais o tráfego pesado de ônibus, carros e caminhões. Abandonado é isso. Aí o carro vem, quando chega que corta para ali, já se arrudei. E é assim. Uma bagunça. É, tá precário, porque quando a gente passa, a dificuldade que você tá vendo aí, carro aí tá quebrando todo dia, aí a gente tem que comprar peça e a peça tá muito cara, tá entendendo? E cada vez mais, os ônibus passando, vai aumentando cada vez mais o buraco. Por aqui, o lixo também está presente em todo o bairro. Essa área, que deveria ser utilizada para o lazer da população, virou um lixão a céu aberto. Aqui, carroceiros jogam lixo durante o dia todo, não se importando nem com a presença da nossa equipe de reportagem. Esse aí aumentou a quantidade de lixo na área e saiu de fininho. No lixão tem de tudo, restos de entulho e de poda de árvores, sofás velhos, sobras de feira e muita água parada, aumentando os criadouros do mosquito da dengue pelo bairro. Muito abandonado, cheio de buraco, sujeira. Tá abandonado sim, eles só lembram da gente na hora de pedir voto, depois esquecem, de toda a população. Segundo Ana Paula, a segurança por aqui também não existe. Mesmo com a presença de um parque de diversão na área e a grande movimentação de pessoas, ela já viu várias pessoas sendo assaltadas. Muito, gente, muito. Tanto é que com o movimento aqui, com o parque mesmo, meu amigo foi assaltado. Tava 4 grupos de amigos, ele foi assaltado. E ele disse que não precisa mais nem aqui. A espera pelo transporte coletivo também é grande. Seu Ribamar chega a ficar na parada por várias horas. Realmente é problemático porque nós ficamos muito tempo na parada, esperando uma hora, e está precário. Representantes do Sindicato dos Trabalhadores em Transporte Rodoviário do Estado do Maranhão e o Sindicato de Empresas de Transporte chegaram a um acordo e descartaram a possibilidade de greve de ônibus em São Luís. Pelo acordo firmado durante reunião no Ministério Público do Trabalho, cobradores, motoristas e fiscais terão um reajuste de 8% em seus vencimentos, além do aumento pleiteado pela categoria no ticket alimentação. Com a medida, os dois sindicatos põem fim ao impasse que já durava 2 semanas. Mas o SOS Guará, como porta-voz do cidadão, vai continuar cobrando melhorias na qualidade do transporte coletivo que atende milhares de usuários todos os dias na região metropolitana de São Luís. A Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa fez uma visita à comunidade Engenho, que fica em São José de Ribamar. Segundo os moradores, eles estariam sendo ameaçados por pistoleiros para deixarem a área. Há cerca de 1 semana, a comunidade foi notificada pela Justiça e a reintegração de posse pode acontecer nas próximas semanas. A visita aconteceu na tarde dessa quarta-feira, depois que a Comissão dos Direitos Humanos da Assembleia recebeu a denúncia de que um grileiro estaria ameaçando os moradores da comunidade Engenho, que fica em São José de Ribamar, e que uma ordem de despejo está prestes a ser cumprida. Segundo o presidente da Associação dos Moradores, o grileiro é um ex-deputado estadual. Pelo senhor autor Alberto Franco, né, que diz ser o dono, mas aqui ele não mostra que é o dono, que o documento dele é do Geniparana, e aqui é o Engenho, e essas famílias vivem desassossegado. A comunidade Engenho tem cerca de 74 hectares.
Os moradores alegam que muitas famílias vivem na área há mais de 100 anos e que agora temem perder suas terras, pois a agricultura familiar é a principal forma de sustento. Nós não temos para onde trabalhar, o nosso sustento nós tiramos da terra. Daqui é da terra que nós tiramos o nosso sustento. Os deputados representantes da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia, Bira do Pindaré e Elisiane Gama, conversaram com os moradores da área. Durante a visita, os agricultores apresentaram provas que desmentem a documentação do suposto grileiro. Segundo Elisiane Gama, a comissão vai apurar os fatos e acompanhar o processo. Há uma ação na justiça, na verdade em trânsito, nós também vamos acompanhar, vamos tentar conversar inclusive com os promotores, não é, com a juíza da comarca, para tentar até ter informações mais efetivas dessa situação. O deputado Bira do Pindaré confirmou o apoio da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia aos moradores da comunidade. Está mais do que comprovado para nós de que essas pessoas têm o direito de permanecer. Agora é preciso convencer quem decide. E é esse o passo que nós vamos dar. Vamos conversar com o Judiciário, vamos conversar com o Ministério Público, vamos buscar levar as informações que vimos e os reclames da comunidade para que, mais uma vez, se faça justiça e se garanta a permanência do povo na sua localidade. Nossa produção entrou em contato com Alberto Franco, que respondeu ser o dono das terras citadas na reportagem. O ex-deputado enviou documentos à nossa produção, nos quais confirma sua versão dos fatos. Alberto Franco disse que suas terras foram invadidas e que, por isso, registrou um boletim de ocorrência na delegacia de São José de Ribamar. Ele disse também que enviou toda a documentação do terreno para a Comissão de Direitos Humanos, provando que ele é o dono legal e que pediu à comissão os nomes das pessoas que estão fazendo as denúncias, mas até hoje não foi informado. Se você tem alguma denúncia a fazer, ligue para nós. 3194-1980, 9194-6774 ou envie um e-mail para sosguará@tvguará.com. Nós vamos ao intervalo e voltamos em 3 minutinhos. Estamos de volta. Agora os cartórios não podem mais recusar a realização de casamentos entre pessoas do mesmo sexo. A resolução foi aprovada pelo Conselho Nacional de Justiça na terça-feira e também determina que os cartórios aceitem os pedidos de conversão de união estável em casamentos. No Maranhão, a notícia foi bem recebida pelos grupos LGBT e pelo Conselho de Magistrados. A resolução do Conselho Nacional de Justiça significa a realização de um sonho para pessoas como a contadora Celise Azevedo, que vive em uma relação de união estável com sua companheira há cerca de 6 anos. Bom, é com ansiedade que a gente está esperando a publicação no Diário Oficial, né? E aí, logo em seguida, a gente vai estar fazendo, de fato, essa convenção da união estável, né, para a legalização real hoje, que é o casamento nosso, né? A realização deste sonho só será possível graças à resolução do CNJ, que proíbe os cartórios de se recusarem a realizar casamento civil entre pessoas do mesmo sexo. A decisão ainda obriga essas instituições a aceitar os pedidos de conversão de uniões estáveis em casamentos. Até o momento, tem-se o registro de apenas 2 casamentos no Maranhão, um no município de Bacabal e outro em Passo do Lumiar. Mas a resolução recebeu a aprovação dos magistrados maranhenses. Segundo uma pesquisa realizada com 150 dos 300 magistrados no estado, 55,78% apoiam o casamento gay, contra 21,8% que desaprovam e 23,12% que não sabiam ou não quiseram responder. De posse desses dados, a Associação dos Magistrados do Maranhão já havia se pronunciado a favor do casamento gay bem antes da resolução do Conselho Nacional de Justiça e já havia pedido a regulamentação desse direito junto à Corregedoria de Justiça do Estado, pois, segundo o órgão, não há nenhuma lei na legislação brasileira que impeça o casamento entre pessoas do mesmo sexo. A Associação dos Magistrados do Maranhão formulou pedido à Corregedoria Geral de Justiça e nós estamos esperando a apreciação deste pedido, no sentido que, no âmbito do nosso Estado, regulamente, detalhe como os casais interessados possam obter a união homoafetiva.
Mudanças comemoradas pelos ativistas do segmento GLBT no Maranhão, que já planejam a realização de um grande casamento comunitário. Essa garantia de direito, ela é um processo histórico de luta do movimento, né, e ela reflete exatamente de que nós buscamos as instâncias de poder de decisão federal que pudesse dar esse respaldo. A decisão ainda pode ser contestada pelo Supremo Tribunal Federal. A possibilidade ela sempre existe. Agora, nós acreditamos, até pelas decisões anteriores do Supremo Tribunal Federal, de que essa decisão do CNJ será mantida. Os cartórios de todo o Brasil serão obrigados a celebrar o casamento civil entre pessoas do mesmo sexo. A aprovação de uma medida do Conselho Nacional de Justiça que converte a união estável em casamento civil entre homoafetivos no Brasil é uma grande conquista na luta do movimento LGBT pela igualdade de direitos no país. Agora falta a sociedade brasileira pressionar o Congresso Nacional a aprovar o projeto de lei em tramitação na Casa que legaliza as relações homoafetivas. Para conversar conosco sobre este assunto, nós convidamos o presidente da Comissão de Diversidade da Ordem dos Advogados do Brasil, no Maranhão, Thiago Viana. Prazer tê-lo aqui mais uma vez. Que agradeço o convite, Mônica. E trazendo uma boa notícia, né, Thiago? É um avanço, de qualquer forma, né? Sem sombra de dúvida. Bem, o Conselho Nacional de Justiça é o órgão de controle externo do Poder Judiciário que faz esse controle administrativo. Então, ele editou essa resolução de número 175, vigente a partir de hoje, que obriga os cartórios a realizar união estável homoafetiva, a conversão para a união estável homoafetiva e a habilitação direta dos casais homoafetivos para o casamento civil. Sabe, falando, tem alguns casos, né, de parceiros que estão juntos há quase 20 anos e alguns cartórios, como no Rio de Janeiro, vinham se recusando a legalizar essa união. Exatamente. Agora isso fica proibido, né? Denunciou o cartório, de imediato ele tem que atender. Exatamente. Enquanto o ato do CNJ tem presunção de constitucionalidade e de legitimidade, então os cartórios têm que obedecer. Provavelmente essa resolução será questionada no Supremo Tribunal Federal por conta, presumo eu, pela bancada evangélica. Mas, enfim, vamos aguardar. A questão é que, assim, a gente até entende, primeiro, a união estável foi tranquilamente assegurada pela decisão do STF em maio de 2011. A conversão para a união estável algo lógico, é um direito lógico. O ponto polêmico, sim, pode ser habilitação direta para o casamento. Entretanto, seria um contrassenso exigir praticamente um estágio para os casais homoafetivos passarem. Os casais homoafetivos não poderem se habilitar diretamente, primeiro se exigir esse estágio, que seria a união estável, esse estágio prévio, para aí sim se permitir a habilitação para o casamento. É uma exigência que não existe em relação aos casais heteroafetivos. Bom, vamos só explicar, a união estável a partir de quanto tempo juntos? Então, assim, é muito mais pelo ânimo das pessoas que estão convivendo de formar uma família, de ter uma união. A união tem que ser pública, duradoura e contínua. É porque antes eram 5 anos e parece que mudou para 6 meses, é isso? Varia muito, assim, às vezes depende de juiz para juiz, 6 meses, 2 anos, desde que comprovado por testemunhas, fotos, e-mails, enfim, cartas, já dá para se regularizar a situação de tabelionatos. E a gente tem visto que não houve uma procura grande em São Luís, desde que saiu essa decisão, nos cartórios. Quer dizer, os casais também não estavam ansiando muito por essa regulamentação? Estavam. O problema é que, infelizmente, a homofobia ainda coloca esses casais na marginalidade. Então, por mais que os direitos venham sendo assegurados, ainda são poucos os que abertamente se assumem enquanto casais homoafetivos, e até mesmo para conseguir para uma reportagem é bastante complicado. Com certeza, a gente também teve essa dificuldade. Nós vamos aqui a mais um intervalo comercial e voltamos já já. Não saia daí. Estamos de volta com o programa SOS Guará, dando continuidade à nossa entrevista de hoje com o Thiago Viana, que é presidente da Comissão de Diversidade Sexual da OAB Maranhão. Thiago, você estava falando dessa questão de você primeiro viver, ter uma união estável para poder converter nesse casamento homoafetivo, agora legalizado pelo CNJ. Mas eu, pelo menos, apesar de ser hétero, eu fiz esse teste. Eu morei 1 ano antes com meu ex-marido, antes de resolver casar.
Muitos casais também têm essa opção, independente de ser casado homem com homem, mulher com mulher, porque você tem uma experiência maior, vê se é aquilo mesmo, você funciona entre quatro paredes. Sim. Exatamente. Assim, o casamento, a família monoparental, que é a família que tem só o pai ou só a mãe, e a união estável, são reconhecidas enquanto entidades familiares pela Constituição. O problema que a gente coloca com relação à união estável homoafetiva, casamento civil homoafetivo, essa discrepância que existe em relação aos casais heteroafetivos. Vamos pensar aqui um exemplo concreto, e com isso eu não quero emitir nenhum juízo de valor com relação às pessoas que eu vou citar, os exemplos que eu vou citar, que são, primeiro, a Gretchen, heterossexual, casou 16 vezes, e enquanto pode casar e descasar, enfim, ao seu bel prazer. E aí, de um outro lado, a gente tem o Carlos Sufiverson, que vive estilista e coordenador lá da Coordenadoria de Diversidade Sexual do Rio de Janeiro. Ele vive há 17 anos com o companheiro, hoje estão em união estável, mas teve a união estável negada pelo juiz no Rio de Janeiro, a conversão da união estável para casamento. Então a gente vê aí a discrepância de pessoas que querem, digamos assim, de fato viver juntos, formar uma família, como eles hoje de fato já formam, e simplesmente são negados porque são pessoas do mesmo sexo, enquanto outros podem casar e descasar 16 vezes. Com certeza, mas agora o juiz nenhum vai poder, né, se recusar a fazer esse casamento. Eu queria que a gente falasse um pouquinho também da importância dessa decisão para esses parceiros, né, que estão juntos e que por acaso alguém pode morrer na relação ou você se separar e você ter direito às mesmas coisas que tem um casal heterossexual. Exato. Há muita dúvida que geralmente permanece em relação quais as diferenças entre a união estável e o casamento civil. Bem, a gente pode citar, por exemplo, que o casamento civil é algo mais formal. A união estável basta estar juntos, morarem juntos, ou então até morando separado, mas ter esse ânimo de formar uma família. Com relação aos direitos, durante a relação, são tranquilamente os mesmos. A mudança de status civil, do estado civil, só ocorre no casamento, não ocorre na união estável. Quanto à questão de morte, pensão, ficou um pouco... Geralmente as pessoas têm que recorrer, na união estável, têm que recorrer à justiça para ver seus direitos garantidos. Tendo o casamento, lá o documento escrito, toda aquela formalidade, já garante isso de imediato. Impede igualdade com os outros herdeiros. E em tese facilitaria também a adoção de crianças? Exatamente. Quando da decisão do STF na ADIM 4277, na DPF 132, a posição majoritária dos votos foi no sentido de absoluta igualdade de direitos e deveres. Então, aí estão inclusos tanto o direito à adoção conjunta pelo casal, que vem sendo assegurado tanto pelo STF quanto pelo STJ, e também o direito à conversão da união estável em casamento civil. E essa decisão do CNJ repercutiu no mundo inteiro. E eu estava lendo alguns principais jornais do mundo, e alguns destacaram o fato do Brasil ser o país com o maior número de católicos, né? Do mundo inteiro, e também o fato de a gente ter um peso grande da bancada evangélica no Congresso Nacional e na sociedade também pressionando. Isso foi um grande avanço diante desse contexto histórico que a gente vive. Sem sombra de dúvida. É curioso notar que dos 60 mil casais que o IBGE registrou no censo de 2010, 47% deles se declaram católicos. E provavelmente a grande parte das pessoas LGBTs professam alguma religião, são católicas ou são evangélicas e ainda assim vivem sua sexualidade. A gente tem que entender que a bancada evangélica, de certa forma, está legítima em defender seus pontos de vista, sem sombra de dúvida, mas tem que ver sob que argumento. Houve manifestações de alguns deputados, inclusive do partido do governo federal, dizendo que o STF e agora o CNJ estão usurpando o papel do legislativo. Infelizmente, o legislativo não vem trabalhando como deveria. Se a gente for pensar, por exemplo, na questão da Comissão de Constituição e Justiça, que fica responsável por barrar projetos de lei inconstitucionais, por exemplo, em 2011, essa comissão na Câmara dos Deputados aprovou 100% dos projetos. E a gente for prestar atenção, questão de não trabalhar às vezes dia de segunda, nem quarta, nem sexta, no Congresso, enfim, isso é uma série de defesas. O legislador brasileiro, infelizmente, ainda legisla muito mal. Precisa reparar esse erro, dar mais legitimidade às decisões e aí sim cumprir esse papel de representante do povo, de fato. Enquanto isso, enquanto eles não procurarem julgar as matérias relativas a LGBTs e votarem
com igualdade, com justiça, o STF, o judiciário, vai continuar sendo um reduto onde as pessoas LGBTs vão buscar o respeito aos seus direitos fundamentais. Queria que a gente falasse um pouquinho dos detalhes desse projeto de lei de autoria da ex-deputada Marta Suplicy, que trata do assunto. O que, que ele diz especificamente? Que dificuldade para a gente conseguir aprovar isso no Congresso? Sem dúvida. Se a gente for pensar, muito se fala nessa questão de que é o Congresso Nacional que tem que aprovar essa mudança, só que o projeto inicial da Marta Suplicy, que falava em parceria civil homossexual, é de 1995 e até hoje, passados mais de 16 anos, não foi aprovado. Ano passado, com base na decisão do STF, algumas decisões do STJ, ela propôs um projeto de lei para alterar os dispositivos do Código Civil, acabando com essa questão de menção homem e mulher e colocando algo como independentemente do sexo. E, por outro lado, o deputado federal Jean Willis, o pessoal do Rio de Janeiro, propôs uma proposta de emenda constitucional que altera o artigo 226, também eliminando os termos homem e mulher, para colocar algo como independentemente dos sexos. Em relação ao combate à homofobia, medidas como essa ajudam. Mas o que precisa, na sua opinião? A gente tem um rigor maior também na punição dos homofóbicos? Sem sombra de dúvida. Eu penso que tanto no parlamento quanto nessa questão dos cartórios negarem a conversão da união estável, sobretudo agora depois dessa resolução, se trata de algo que a gente chama de homofobia institucional. Não é aquela homofobia que as pessoas sofrem no dia a dia, em restaurantes, e sim dentro de espaços, de entidades. De espaços, sobretudo, e fica mais preocupante, porque se trata do poder público. Espaços públicos onde deveria se pautar pela legalidade, respeitar a Constituição, os direitos fundamentais, não discriminar. Infelizmente, não tem sido essa a posição. E se não houver uma punição, inclusive, com relação, por exemplo, com a aprovação do projeto de lei 122/2006, que hoje tramita no Congresso Nacional, infelizmente, se não houver essa punição criminal, não vai haver uma tomada de respeito, essa questão mais séria, levar a sério, de fato, os direitos fundamentais de LGBTs. Para encerrar, as pessoas quiserem fazer qualquer tipo de denúncia lá, a OAB, qual o procedimento? Sim, podem nos procurar no telefone da OAB, 2107-5400. 2107-5400, esse é o principal? Se eu não me engano, exato. E aí a sede aqui no Jaracati? Sim, podem nos procurar lá perto do fórum de justiça, podem nos procurar lá e acionar a Comissão de Diversidade Sexual, que a gente está lá para receber de braços abertos e poder orientar. Ok, obrigada, Tiago. O SOS Guará se despede por aqui. Estaremos de volta amanhã às 19h45. O programa é reprisado de segunda a sexta às 6h. Para fazer sua denúncia, basta ligar 3194-1980, 9194-6774 ou envie e-mail para sosguará@tvguará.com. Obrigada pela sua companhia e até amanhã. We'll be right back.